Como colocar links no stories do seu Instagram. Nesse vídeo eu vou te mostrar como colocar link no stories do seu Instagram, se você tiver com mais de 10 mil seguidores ou até com menos de 10 mil seguidores. Primeiro eu vou mostrar com mais de 10 mil e depois com menos de 10 mil. Então, se você quer colocar o link do Arraste Pra Cima com menos de 10 mil seguidores, fica até o final desse vídeo. Primeiro, com mais de 10 mil seguidores, você vai clicar no seu stories, adicionar história, vai escolher sua foto, vai clicar nessa correntinha que está acima, em cima do seu Instagram, link da web, e vai adicionar o seu link e vai clicar aqui em salvar em cima. Pronto, agora eu vou te ensinar como colocar link no stories com menos de 10 mil seguidores. Você vai usar o IGTV e você vai precisar usar um vídeo. Você vai fazer um vídeo aí, e eu recomendo que você edite ele no InShot, um aplicativo que eu já mostrei aqui no canal. Vou deixar o link do vídeo que eu ensino. Aí você vai editar ele mais ou menos como tá aqui, vai colocar esse clique aqui acima para o vídeo ficar bem ajustado lá no IGTV. Aí depois que você fizer o vídeo, que o vídeo estiver pronto, você vai clicar em IGTV em cima do seu Instagram, vai clicar nesse maisinho para adicionar o vídeo e vai adicionar o seu vídeo. Você vai clicar em avançar, escolher uma capa para o seu vídeo. Se não quiser, só clique em avançar, e aqui você vai colocar um título que eu coloquei aqui. Clica aqui e aí embaixo na descrição você vai colocar o seu link e clica em publicar. Espera o vídeo carregar. Aí quando ele terminar de carregar, você vai voltar novamente, vai adicionar a história e vai escolher sua foto. E coloca lá, arraste pra cima, o que você quiser. E clica de novamente na correntinha. E coloca, agora você vai marcar a opção vídeos, vídeo do IGTV. Você vai selecionar o seu vídeo, clicar em salvar e adicionar a história. É isso, espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva, comenta o que achou, deixa o like e dá sugestão aí pra gente fazer mais vídeo. Você quer aprender como criar um negócio de verdade através da internet? São mais de 200 aulas de puro conteúdo para você criar sua estrutura online e vender todos os dias. Então, garanta sua vaga exclusiva acessando o primeiro link na descrição desse vídeo.